veículos, ela assim é muito. Ela é muito. Tem que ser muito seguida ao pé da letra. E muitos não seguem. Por que que eles não seguem? A gente vai atrás do porquê. Né? O problema do nosso trânsito, dos engarrafamentos, dos acidentes. Por que isso? Eu estou falando isso a nível superior, que a gente estudou muito isso, né? Essa questão do trânsito, dos conflitos, dos problemas causados aí, por que que isso ocorre, né? Entrando no aspecto psicológico, no aspecto sociológico, enfim, um estudo geral. E hoje eu estou passando isso para vocês, né? Quando eu adquirir já na universidade, todo esse ponto de vista que eu estou revelando para vocês. Então, cada profissional ele é pago para desempenhar o profissionalismo dele. O que foi que ele aprendeu e ele está aplicando aqueles conhecimentos. Então, a partir do momento que a gente passa a ser o profissional, a gente tem que começar a seguir regras. Oh, um grande problema hoje é que cada um quer botar a sua regra, velho. No trânsito, cada um quer botar a sua verdade. É aí onde está todo o problema geral do trânsito. Cada um tem a sua verdade, cada um tem a sua interpretação. Aí é onde o negócio começa a pegar fogo. Você vê a briga, a discussão, porque eu estou certo e você está errado. Fica naquela briga de certo e errado. E quando passa a ser profissional, a gente passa para um nível profissional, a gente tem que ser o master, o mestre ali. Não pode estar se trocando com miúdos. Não deve, né? Não deve estar querendo ser o sabichão, mostrando ali, reclamando com o cara e tal, não. Você ali tem a obrigação de ser o cara que já sabe tudo. Porque ali, quem não for o profissional ali, são amadores. Então vocês ali já tem que ter um conhecimento superior a eles. Para não ficar em atrito, brigando. A gente vê muito erro nas empresas. Os acidentes que acontecem. Tudo pode ser evitado. As colisões que parece na televisão que mata aí 10, 20 de uma vez. Né? Matando pedestre, matando ciclista. Cara, toda vez que a gente pega no ônibus, o profissional entra para assumir ali, ele tem que encarnar um profissional perfeito. Ele tem a obrigação dele, é pensar que eu estou responsável por tudo que está ao meu redor. Tudo que está aqui, eu sou responsável. A partir do momento que você encarna isso, e tendo esse conhecimento todo que vocês vão adquirir, o negócio vai mudar, vocês vão mudar. Mudar mesmo. Até pegar no seu carrinho, você vai já pegar de diferente. E já chegou aqui relatos, né? Falou até gravado tudinho. É um rapaz jovem, não sei se você chegou a assistir esse filme. Ele trabalhava como auxiliar de cozinha também. Não chegou a ver não, foi? Aí ele falou, quem pegava no carro, dirigia, eu tô doidinho, né? Dirigindo um carrinho, pá, tem experiência só com carteira e tal. Mas quando passou a ter esse conhecimento, o pessoal está dirigindo diferente. Todo mundo mais gostoso, mais macio, mais cuidadoso. Ele disse, estou fazendo lá no SOS dirigir. Ou seja, já começou a absorver e os próximos do lado dele já começou a perceber a mudança de atitude, de comportamento, de trânsito. Né? Então, você nota só pelo comportamento, cara. Quem faz leitura, você chega numa empresa, tudinho, ele já vai logo levar ali até o seu comportamento. Você não fica um cara ansioso. Você tem segurança no que você sabe. E o que você sabe é seu. A gente só teme quem não sabe. Aí você fica, pô, será que isso está certo mesmo? Quando você não tem a certeza do que tu acha que está certo, é certo, tu tora. Aí você fica, meu Deus, será que vai chegar alguém que vai saber mais do que eu acho que sei? Aí você teme, pô. Você treme na base. Porque você não dá firme ali, você não tem embasamento, você não tem onde buscar a fonte do conhecimento, não, que me disseram, o cara achou que era isso, eu vi o cara comentando isso, que era isso, não pode, é isso aí, eu não vou atrás disso, eu sou um cara que nunca fui um disse-me-disse na cabeça. Se você chegar com uma informação para mim, rapaz, olha, isso é assim, aí eu digo, e foi, tu viu aonde?
Aí pelo se viu aonde, qual foi a fonte, aí eu vou, pesquiso, vejo a fonte, aí beleza, a partir desse momento eu já começo a mudar. Porque se a minha informação que eu tinha era uma outra base, que chegou me transformando, e eu vendo realmente qual é a verdadeira base. Qual é a verdadeira base? Aí eu disse, pronto, vou mudar agora. Aí a partir daí eu já comecei a mudar. Eu é baseado nisso, na fonte tal, tudo que eu falo embasado. Ninguém mais me derruba aí.